Vem daqui é o bumbum. Que é o bumbum. Aqui vai ser a cabecinha, ó. Aqui até aqui. Certinho, hein? Você contou no dedo certinho. 8 semanas e 5 dias. Mesmo certinho, né? É que você já nasceu campeão brasileiro. Já, por isso. Eu falei. É aí, ó. Aqui, ó, no cima da telinha. Essa a parte preta é o saco gestacional. Um pouquinho de segunda viagem já fica mais diferente, né? É.